Bom dia, pessoal. Estamos aqui no Lar dos Velhos, juntamente com o seu Carlos, que cuida aqui da horta, e a Cida também, que é responsável aqui pelo lar. E juntamente com a Unifai, Prefeitura de Adamantina e o projeto Euroclima, a gente está dando assistência aqui técnica para o pessoal do Lar dos Velhos, para a horta, e vamos implantar a irrigação aqui também, onde já foi conquistado aqui os materiais. E o Leandro vai falar um pouco mais sobre a irrigação, a importância dela para a horta e a importância do projeto também, juntamente com o Lar dos Velhos. É, nós começamos a assistir, né, o Lar dos Velhos, como nós também começamos a assistir o Pai Nosso Lar. E aqui nós identificamos só o seu Carlos trabalhando nessa horta que eles instalaram aqui. E conversando com ele, ele perdia muito tempo só para fazer a irrigação das hortaliças, né, que aqui estão plantadas. E o seu Carlos nos pediu para ver como que a gente poderia estar ajudando. E nós, junto com o Euroclima, junto com a FAI e a Prefeitura, nós conseguimos comprar o material para eles de irrigação. É um material simples, é um material que funciona, é um material que vai se encaixar muito bem para o que eles precisam, né? Porque o seu Carlos precisa. E a gente entrou em contato, né, com a FAI, e eles nos cederam esse material. Nós estamos entregando como de forma simbólica para o seu Carlos o primeiro material de irrigação. Seu Carlos, que isso aqui seja o começo de um trabalho, e que você seja muito abençoado no trabalho que você faz. A horta está muito bonita, a horta está bem limpinha, está produzindo muito bem. Tem várias hortaliças, tem couve-folha, tem cheiro verde, tem beterraba, tem maxixe, tem giló, tem limão, tem goiaba. E é o seu Carlos que cuida de tudo isso. E eu queria que o seu Carlos falasse a importância dessa irrigação para você, seu Carlos, que é a pessoa que vai utilizar isso daí. Para mim foi uma grande coisa, uma homenagem muito grande, mas começou aqui do nada, sabe? Então eu fui formando, e estamos com uma horta muito boa aqui, graças a Deus. E eu agradeço muito.